E um jovem colocou a vida em risco em busca de adrenalina e de sucesso nas redes sociais. Um alpinista de 21 anos decidiu escalar de maneira ilegal o guindaste mais alto do país. Ele se disfarçou de trabalhador da construção civil e escalou sem proteção o equipamento de 300 metros de altura. Assim que chegou ao topo, o rapaz registrou diversas imagens e chegou a brincar com o perigo, se segurando em alguns momentos com apenas uma das mãos. Terminada a ação, o jovem não foi mais visto no país. As autoridades acreditam que ele tenha fugido antes de colocar a gravação nas redes sociais para que pudesse ter tempo de escapar da prisão. Análises profundas sobre política e economia, interatividade com o telespectador, informações essenciais com agilidade e dinamismo. Essa edição do Ara News está começando. Diferentes pontos de vista. Vamos olhar agora para um outro ponto. Os acontecimentos que são destaques pelo país e o mundo. Obrigada pela audiência. As novidades e os bastidores do entretenimento. Grandes reportagens de diversos temas com profundidade. Você vai ver agora uma cena curiosa. Documentários jornalísticos e matérias especiais. Informações do universo geek e da cultura pop. Natureza, aventura, turismo e curiosidades. Está começando o Aldeia News. As novidades do agronegócio e do empreendedorismo agrícola. O Record News Rural está no ar. Conteúdo interativo do mundo animal. Record News, informação relevante e de qualidade 24 horas por dia.